Quando eu virar atriz, eu vou ser a melhor atriz do mundo. Quando você virar atriz, eu vou ser sentada na primeira fileira. Olá, meu bem, me diz por que eu não sei viver sem você. Meu nome é Maria Gonçalves da Silva. Hello. Você não tem vontade de sair daqui? And I opened up my heart, made me realize. Sentido da vida, João.